Bom, a gente tem um caso curioso em Londrina também, a gente vai direto para Londrina falar do famoso golpe do amor. Dessa vez, para vocês terem uma noção, gente, uma mulher procurou a delegacia de estelionatos ao perceber que ela tinha sido enganada por um homem que dizia ser nada mais, nada menos que o cantor Roberto Carlos. O Pedro Marconi, diretamente de Londrina, tem essas informações. Fala, Pedrão, beleza? Você consegue me ouvir bem? A gente trouxe aqui nos últimos meses, né? Algumas pessoas aí caíram no golpe achando que estava falando com o Elon Musk, com o Mark Zuckerberg, e agora, pelo visto, sobrou até para o Rei Roberto. Que história é essa? Marinho, bom dia para você, para todos que nos assistem, nos acompanhem. O golpe envolve o nome do cantor Roberto Carlos, mas já podemos evocar que a música do Molejo não era amor, mas sim cilada. E uma cilada que, infelizmente, uma moradora aqui de Londrina, no norte do Paraná, caiu recentemente. Ela que participa de fãs clubes, também de outros movimentos ligados a pessoas que gostam e admiram a um dos principais cantores do país, que é o Roberto Carlos. Ela foi ali usada por um golpista. Esse golpista entrou em contato com essa mulher, se passando como se fosse o Roberto Carlos. Ela acabou acreditando naquela conversa, foi envolvida no que esse homem ou mulher falou, já que ainda não se sabe quem estava por trás ali da tela, e ela passou a fazer transferências bancárias. Esse golpista disse que, se passando por Roberto Carlos, claro, que as contas dele estavam bloqueadas porque um hacker teria invadido, então ele precisava dessa ajuda financeira dessa mulher e prometeu, inclusive, depois restituir todo o dinheiro com juros e tudo mais, e como brinde, como agradecimento, ainda iria dar um passeio para ela no cruzeiro do Roberto Carlos. E aí essa mulher fez bancários, limpou a conta dela, da família, e fez essas transferências, e aí a família dela foi quem descobriu o que estava acontecendo. Falou com ela e eles logo procuraram uma delegacia de estelionatos. E aí a mulher acabou percebendo que nunca falou com o Roberto Carlos, que na verdade foi vítima de um golpe. Só que agora vem o desafio. Por quê? O delegado aqui de Londrina, delegado de estelionatos, tem puxado as contas bancárias que receberam esses valores. Só que aí é necessário pedir a quebra do sigilo bancário, que o delegado falou que é complexo porque demanda de autorização da justiça, que não é rápida, depois a boa vontade dos bancos. Dessa conta vai para outras contas, é uma nova quebra de sigilo, então é uma cadeia que demora aí no mínimo 2 a 3 anos para se chegar ao verdadeiro autor ou autores desse tipo de prática criminosa. E não é tão comum assim, até porque no começo do ano, a própria página oficial do Roberto Carlos nas redes sociais fez um post que está fixo, alertando que ele não entre em contato com ninguém, que se alguém entrar em contato, não acredite, porque é golpe. A gente conhece o verdadeiro Roberto Carlos como rei, aí, pelo visto, aí, o rei dos golpes. Obrigado demais, Pedro, aqui pela presença. Essa, mais uma situação inacreditável, faz a gente se beliscar na capacidade das pessoas serem manipuladas, né, Paulo? Eu fico Olha. pensando o que o falso Roberto Carlos estava falando por lá. Talvez são muitas extorsões, bicho. São muitas Devia ser um extorsões. imitador, né? Não é? Será que fazer Mas essa olha que parte? interessante. São muitas Interessante e extorsões. triste. Em 2023 foi feita uma pesquisa. De cada 10 mulheres, 4 caem nesse tipo de golpe. É muita gente. É Que por isso? isso, vocês, mulheres e homens, não acreditem em tudo que está do outro lado da tela, do celular, do computador. Não faça depósito para quem você não conhece, para quem você nunca conversou fisicamente e você não tem uma certa proximidade. Não faça isso. A possibilidade de ser golpe é gigantesca. Minha querida, Pepe quer comentar aqui? Eu, claro, então é o seguinte: pelo que tudo indica, o verdadeiro Roberto Carlos foi acionado e, ao comentar do ocorrido, ele fez questão de dizer que esse cara não sou eu. Meu caro Pepe. Não, Marinho, tem duas questões que eu queria colocar aqui. Primeiro é uma questão estrutural, né? Essas pessoas que são vítimas desse tipo de golpe são as pessoas mais idosas, né? E mais idosos no Brasil, que são abandonados pela família, são mais carentes e suscetíveis a esse tipo de golpe. Então, nós temos que dar mais carinho e mais calor Sem para dúvida. os nossos idosos. E a questão também estrutural, conjuntural, né? Infelizmente, é fácil abrir uma conta no banco e pedir para de criminoso, nome de laranja, e pedir para Pix, né, para as pessoas aleatoriamente, que a polícia nunca consegue chegar no real organizador desse tipo de crime. O problema é que ela chega, Pepe. Problema é que chega. Só que não fica preso.
É inacreditável. Agora, eu vou já tá trazendo aqui mais uma história que viralizou na internet, vocês não vão acreditar nessa. Enquanto a gente já prepara a próxima pauta aqui, também quero muito ouvir teu comentário aí, Deise. Nessa onda, né, de golpes sendo perpetrados no Brasilzão afora, o pessoal ali se revestindo de um personagem muito famoso, Elon Musk, Roberto Carlos, e tem gente que cai. O que explica isso? Qual é a raiz desse problema, na tua visão? Eu acho que entra um pouco no que o Pepe falou, a maioria dos idosos está desassistida, mas também entra na questão da carência. Pô, Roberto Carlos falando comigo, teve um brasileiro que achou que namorou uma modelo, a Alessandra Ambrosio, por 15 anos. Que isso? Como assim não vai no Google, não pesquisa a vida da mulher? Então tem uma questão de carência, dizer, oh, nossa, essa pessoa está falando comigo. Mas é o que o Palumbo falou, não deposite dinheiro para ninguém, a menos que a pessoa te ligue por vídeo e te diga, olha, eu preciso, faz o depósito para mim. Não cai nessa, porque é todo dia tem alguém pedindo dinheiro por telefone. É isso aí, meus queridos. Algum comentário a mais? Não, aí, fica à vontade. Um ponto interessante para você, falou que a polícia chega, mas normalmente as pessoas que abrem conta no banco, abrem nome de laranja, pessoas que já morreram, por exemplo, né? Aí você vê, por exemplo, a polícia vai atrás, ela mandou Pix para uma conta de uma pessoa que morreu. Mas, Pepe... E que tem facilidade de abrir conta no banco. Ou seja, tem muito problema. A polícia tem muita dificuldade, porque muitas vezes as instituições financeiras não querem passar os dados para a polícia. Só com ordem judicial. E aí é meses para você conseguir uma ordem e a pessoa vai embora. Infelizmente, a gente encontra essa burocracia, não é nem burocracia, né? Inclusive, eu tenho até projeto de lei para permitir que, pelo menos, a autoridade policial possa requisitar os dados dessa pessoa para poder indiciar e ir atrás o mais rápido possível. Pulveriza muito rápido, né, Paloma? É, porque o que eles fazem? Eles abrem 10 contas. Põe um pouquinho na sua, na dele, e depois eles sacam rapidamente. Agora, qualquer pessoa que for num banco agora vai ter uma dificuldade de abrir uma conta. Agora, o estelionatário parece que é tudo facilitado para eles. Não tem jeito. É o Brasil real? É o Brasil que a gente vive? Ou a gente se... realmente tem noção disso e começa a se precaver, ou fatalmente a gente pode ser a próxima vítima. Não dá para subestimar a sofisticação que esses caras estão tendo para poder trazer todo esse tipo de golpe. Mas, enfim,